Olá, sejam todos bem-vindos aqui no nosso canal. Mais uma vez eu quero acolhê-los para que possamos juntos evangelizar. Te convido a fazer a inscrição aqui no nosso canal, deixe o seu joinha, também o seu comentário para que nós possamos crescer cada vez mais e assim juntos nós possamos evangelizar, tá bem? Eu sou o Padre Adilson Vieira, aqui diretamente da paróquia de São Jorge, da cidade de Ponta Grossa, no Paraná. Juntos estamos aqui para louvar e agradecer a Deus pelo dom da nossa vida e de modo especial por esse dia tão bonito que é o Sábado Santo. E você é nosso convidado para participar conosco, tanto aqui na nossa comunidade, quanto aí na sua comunidade, na sua paróquia, que nós possamos juntos ouvir a palavra de Deus. E como nós sabemos também, no Sábado Santo, nós, durante o dia, estamos num silêncio, silêncio que a igreja proclama para juntos esperar a grande alegria da ressurreição do nosso Senhor. Então, por isso que hoje nós não vamos ler aqui o Evangelho para você, mas nós vamos fazer uma pequena reflexão sobre a importância desse dia e assim nós te convidamos para que à noite possamos estar na expectativa dessa grande vigília. Como sabemos também, essa celebração é aquela extensa, né, que tem 8 leituras, a proclamação da Páscoa, também depois, em algumas comunidades, é celebrado o batismo. E assim, antes, né, o início da celebração, começamos com o fogo novo, toda essa simbologia para mostrar a cada um de nós o ápice dessa celebração e da vida do cristão, que é o Sábado Santo. Por isso, então, meus irmãos, que nós precisamos entender muito bem o que que acontece nessa celebração e o que acontece nesse grande mistério da nossa fé. O nosso Senhor Jesus está morto. Ele desce até a mansão dos mortos, ele vai, a sua alma, a sua presença divina vai até a mansão dos mortos para resgatar aqueles, né, de modo especial, Adão e Eva, o princípio da humanidade, e resgatar essa humanidade para que assim voltemos ao convívio com esse Deus que tanto nos ama. Então é importante que nós tenhamos isso no nosso coração. O nosso Deus, nosso Senhor Jesus, está morto. A igreja toda hoje em silêncio para contemplar esta morte do nosso Senhor, mas também na expectativa que juntos vamos ressuscitar com Ele. Então, por isso que eu te convido a, nesse dia, a rezar, né? A estar nesse silêncio profundo, a entrar nesse mistério excepcional da morte do nosso Senhor, para que na alegria depois da sua ressurreição possamos vibrar e assim juntos proclamar que Jesus vive. Então que Deus nos abençoe, que possamos realmente viver esse sábado na alegria e assim também nessa expectativa, sabendo que também toda a realidade desse mistério é para a nossa salvação. O nosso coração contrito diante da morte do nosso Senhor. Como nós perdemos alguém da nossa família, o nosso coração também se entristece. A igreja toda no silêncio, como eu disse agora para vocês, dentro dessa realidade da expectativa, mas também tendo a certeza de que esse Deus vence e vencerá a morte. A morte eterna, aquela que nós somos condenados lá no passado pela desobediência de Adão e Eva, mas também vencermos essa morte física que é em Deus. Por isso que nós precisamos também, meus irmãos, termos a certeza de que a presença de Deus em nós é extremamente importante. Então eu te convido para que você participe na sua comunidade, participe dessa celebração fundamental para a vida de todo cristão. Hoje é a noite das noites, né? A vigília das vigílias. O nosso coração se alegrará porque Jesus está vivo. E assim então, meus irmãos, que possamos viver a Páscoa do nosso Senhor. Que Deus te abençoe. Obrigado pela oportunidade de entrar aí na sua casa e juntos nós podermos evangelizar. Que Deus te ilumine e que nessa alegria da ressurreição do nosso Senhor possamos viver uma vida nova. Tenham todos um excelente sábado, um sábado realmente santo e que o nosso Senhor Jesus, a partir do seu espírito, a partir da sua realidade divina, proteja você e a sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tchau, fiquem com Deus.